Caso Uber 788, ingresso para o vento da passageira 14, reportará base com cheque de 100. Caso Uber 788, tornado para o paciente, ganha 3 mais. Azul 788, pouso às 14 horas e 53 minutos. 4 minutos mais cedo do que o previsto.
virar à direita após 400 aí, vai, cara. Obrigado, é quase a mesma proa, é 205 a proa.